Estou aqui no Memorial Casa João Goulart, sou músico aqui nesse local já há mais de 10 anos e a cidade onde está localizado esse museu, que foi a casa do ex-presidente João Goulart, é a cidade de São Borja, da região missioneira no Rio Grande do Sul. Daqui saíram dois presidentes, Getúlio Vargas e João Goulart. Esse local é um dos poucos museus do Brasil onde ainda preservam a música ao vivo. Aproveito a oportunidade de convidar todos os senhores para vir visitar esse museu, né? E desejo uma boa e feliz semana Farroupilha a todos os meus amigos.